Bom dia. Manhã foi uma hora atrás. Agora já é hora do almoço. O que é tudo isso? Bem, o prefeito chegou para o seu horário às 9. Ele queria que você soubesse que ele esperou por 20 minutos, que foram 19 minutos mais longos do que ele queria. Eu disse que você estava doente e que nós iríamos remarcar. Essa e Cassa ligaram duas vezes. Precisam de alguém para elaborar uma política sobre a definição de um viado de curso. Você recebeu uma ligação de Nolan Holt esta manhã e seu patrocinador deixou outra mensagem. Ele quer que você ligue de volta. O que Nolan queria? Ele não disse. Parecia importante, no entanto. Como assim? Quando eu disse que você estava indisposto, ele disse que pediu que você se apresse assim que tiver a oportunidade. Ligue para o prefeito. Reprograme o horário do almoço. Qual é o nome do restaurante que ele gosta? Oceaner. É esse mesmo. Certifique-se de que tragam aqueles hash puppies. Ele gosta deles. E depois disso, ligue para Pesca e Caça. Diga que qualquer coisa com chifre duro é um veado de curso. O mesmo da última estação e das centenas de estações anteriores. E seu patrocinador? Esqueça. Tem certeza? Estou ocupado. E Nolan? Eu mesmo cuidarei disso. Vai atender isso? Sabe, um desses dias essa garrafa térmica vai acabar com você. Bem, para sua sorte, você estará aqui para me dizer que me avisou. A pior hora para ouvir, eu lhe avisei, é quando diz para si mesmo. Obrigado, Rema. Alô? Sim. E aí, parceiro? Ei, Nolan. Então, o que gostaria de me mostrar? Sobre o que era a ligação? Confere. Nolan.
Por que um tubarão na sua caminhonete? Não é uma beleza? Não foi isso que eu perguntei. Onde você conseguiu isso? Conseguimos na Surf City. Eu e meu amigo tava pescando. E peguei algo grande. É muito louco. Por que pegou? Por que eu peguei? Por que você acha, filhão? Eu vou vender. Vai vender? É. Sabe os dentes? O maxilar? Às vezes as pessoas gostam da barbatana e tal. Eu vou fazer uma grana. Não é ótimo? Está inchado pra caralho. Tenho certeza de que é. É, para de mexer nessa merda, não se preocupa. Tudo bem, pare com essa merda. Você tem que tirar isso daqui. Leve de volta de onde veio. Por quê? Porque esta é uma cidade pequena, Nula. Se a notícia se espalha que tem um tubarão morto perto do lago, as pessoas vão equiparar tudo isso a tubarões que estão na água. Isso não faz sentido. Todo mundo sabe que nenhum tubarão nada em água doce. É a percepção, Nula. Não preciso explicar isso a você. Apenas faça o que eu te peço. Quero essa coisa hoje em Surf City, você entendeu? Maldição, cara. Posso pelo menos ficar com a barbatana? Ponha seu traseiro na estrada agora. Num dente? Faça-o! Você me Porra, que irrita. merda! Sabia que não devia ter trazido essa merda pra cá. Ei! O que diabos você está fazendo? Não pode simplesmente entrar aqui, Gary. Sem aviso prévio? Eu ligo para o seu celular, você não atende. Seu escritório, nenhuma chamada de volta. Quer dizer, você recebe minhas mensagens? Além disso, você sempre deixa a chave do lado de fora no caso de desaparecer. Sabia que eu poderia estar ocupado? Não diga mentiras ao mentiroso, cara. Você estava se aproximando de 100 dias. Eu tive um problema com o trabalho. Gary, Dory e o garoto. E é assim que você os consegue de volta? Eles não têm espaço para um viciado. E pelo que você me disse, eles deixaram isso bem claro. Quando foi a última vez que realmente comeu alguma coisa? Sabe, se você continuar encarando na direção certa, isso é realmente muito simples. Mas você tem que continuar andando. Estou tentando, Gary. Eu deveria ter ligado para você. Bom, você já ouviu o garoto? Já se passaram 3 semanas. Eu não sei, passei de carro pela casa na outra noite. Bom, olha, estou aqui para ajudar. E sou um bom ouvinte, tanto. Vou preparar um pouco de café. Obrigado, Gary. Pegando alguma coisa? Coisa nenhuma. O que tem aí? O café. Ah, merda. Você tem licença para pescar aqui fora? Isso não é da sua maldita conta, Gary. Preocupe-se em tomar conta de mim. Isso é um trabalho em tempo integral. Aposto que sim. Eu aprecio você de qualquer maneira. Você pode fazer este acordo, irmão. Um dia de cada vez. Já teve uma recaída? Eu tive. Várias vezes. Mas sabe de uma coisa? Eu não trocaria este modo de vida e eu não trocaria minha sobriedade por nada no mundo. Você vai chegar lá. Sim.
Caguei nas calças. Tilly, acho que eu tô voltando pro sul. Ele pode ficar esperando. Ei. Porra, você é pesado. Aqui vai, Betsy. Vai pra água. Oito e meia. Aqui, ó. Oh, caralho, porcaria. Hoje é só café, Rema. O almoço com o prefeito correu bem. O que é esse olhar? O que é? O xerife quer vê-lo. Mande-o entrar. Oh. Wilson? Spencer? Em que posso lhe ajudar? Você não ouviu? Ouviu o quê? Tem uma garota morta no lago. Onde está o corpo? O que sobrou dele. Na médica legista. Há um monte de barcos na água, alguns quilômetros pela costa de onde encontramos a garota. Mandei alguns homens para lá para trazê-la. O que disse ele? Teste de água do lago. Pensei que daria algum tempo para nós descobrir o que vamos dizer. Nós? Nós. Não tínhamos um assassinato na cidade há 60 anos. E agora? Em um maldito ano eleitoral? Você é o guarda? Eu lido com criminosos. Você lida com animais. Bem, xerife. Acho que lido com mais criminosos nessa cidade do que o senhor. O que faz pensar que é um animal? Eles tiraram isso do meio das costas dela. Alojados na coluna. Sim, isso é um dente de tubarão. Impossível. Ouça, eu não quero causar pânico entre os moradores da cidade. Se souberem que temos um tubarão no lago, esqueça os turistas. Xerife, se existisse um tubarão nessas águas, por mais raro que isso seja, as chances de atacar e matar um nadador... não faz sentido. Eles não entram em água doce. Nós não temos recifes. Matadouros, não. Nada para mantê-los interessados. Muito bem, então. Guarda florestal? Como um tubarão foi parar no meu lago? Nolan! Ei, guarda! Guarda o caralho, o que você fez?
Sobre o quê? No outro dia, um pacotinho na traseira do seu caminhão. O que você fez? Cara, merda, eu não sabia que você estava falando sério. O que você fez, Nolan? Eu joguei no lago. Perto do acampamento, por quê? Você o jogou no lago? É. Desculpa, eu só não queria fazer outra viagem, é só? Caramba. Me disse que estava morto, Nolan. Jurou pra mim. Ele estava morto? Eu cutuquei com um bastão. Você viu? Espera. O que tá tentando dizer, hã? Uma jovem está morta, Nolan. Hã? O tubarão estava vivo quando... Não tem como! Ele não se moveu por 10 horas! E quanto que estava dentro dele? Dentro? Ele disse que parecia inchado, porra! Ah, cara, sai dessa! Acha que aquela porra estava grávida? Você tem uma sugestão melhor? O que quer que eu faça? Quer dizer, eu não fiz nada. Quer dizer, eu... Tipo, eu não fiz nada. Aquela merda tava morta, você viu? Como eu cutuquei aquilo com o bastão, cara? Você viu? Guarde isso para o xerife, Nolan. Porra. Aquilo tava morto. Eu cutuquei com o bastão. Não é? Bastão? Ah, preciso de uma cerveja. Então você tem mesmo que ir para a academia para ser um guarda florestal? Cerca de 31 semanas, idiota. Bem na hora, amigos. Estamos no meio da hora do almoço. Então... No início, pensei que fosse um tubarão. Na água do lago, mas não faz sentido. Mas eu fiz a minha pesquisa. Vim descobrir que não é tão incomum quanto se possa pensar. Louisiana, Mississippi... Até mesmo partes do Texas, mas nunca tão pra cima. Está morto? Com licença? O tubarão, ele está morto? Qual deles? Oh, como assim qual deles? Olha só. Você vê a proporção da mordida aqui na parte... Eu liguei para um amigo do Ocean Institute. Pedi para que eles dessem uma olhada. Descobri que essas marcas de dente são... de um tubarão mais jovem. Sabe o dente que você achou? Ele se rompeu porque a linha da mandíbula dele ainda está se desenvolvendo. O que devo dizer à família daquela garota? Não pense mais nisso. Está me dizendo que não é um, mas dois tubarões do nosso lago? A menos que esse tubarão adolescente tenha se perdido no mar, eu acho que a mãezinha dele tá lá com ele. Filho da puta! Vejam, senhores, vocês estão interrompendo meu almoço. E no final do dia, preciso ser honesta com a causa da morte aqui. Essa garota foi morta por um ataque de tubarão. E como isso aconteceu, que tem que ser descoberto. Alguns dias, se tivermos sorte. Alguns dias, se tivermos sorte. Esse seu amigo no instituto tem o número dele? Caso eu tenha alguma pergunta. Bem aí. Boa sorte. Não foi isso que eu disse. Não, o que eu disse foi que não queria fazer um comentário nesse momento. E legalmente isso é tudo que você pode imprimir. Harry, espere um segundo. Ei,
Você tem um prefeito na linha? Harry, sim, é o escritório do prefeito. Te ligo depois. Não imprima nada. Me ouviu? Prefeito? Sim, senhor. Sim, senhor. Eu também tenho uma chamada para o Ocean Institute. Quando? Tudo bem. Devo receber uma chamada a qualquer minuto. Rima. Rima! E quanto ao cara do Porte Aranças? Linha 2. Senhor prefeito? Sim, minha assistente acabou de me informar que o rapaz está em espera. Será feito, tem minha palavra. Se puder manter o jornal longe de mim, eu apreciaria. Até descobrirmos sobre tudo isso. Sim, senhor. Nos falamos depois. Qual é a linha do cara do Porto A? Linha 2. Maldição, não há ninguém lá. Bem, ele desligou. Devo ligar de novo? Sim, agora mesmo, por favor. Se o pessoal do jornal voltar a ligar, diga ao Harry para ligar para o gabinete do prefeito, ok? Está bem. Maldição. Gary, agora não é um bom momento, amigo. Sim. Sim, não, não é isso. Eu aprecio o fato de você estar me contatando. Tem muita coisa acontecendo no trabalho. Eu te ligo depois. Aqui é o Thames? Sim, sim. Obrigado por me ligar de volta. Ótimo. Então você entende nossa situação aqui. Muito bem. Espere, espere. Diga essa última parte novamente. Como poderia saber tudo isso? Tudo bem, estarei aí essa noite. Obrigado. Nolan Holt está na linha 1. Vai se foder, Nolan. Agora isso era necessário? Onde você pensa que vai? Porto Arenças. Agora? Isso é uma viagem de 7 horas. É importante. Peço ao xerife que se encontre comigo na Doca Norte às 7 da manhã. Se outra pessoa ligar, mande para o gabinete do prefeito até eu voltar. Mantenha seu telefone ligado. Você vai me dizer que diabo está acontecendo aqui? Não nesse momento. Como diabos todos têm uma chave desse lugar? Por que você não atende o teu telefone? Tem muita coisa acontecendo. Eu tô vendo. Não é bem assim. Tá bem. O que é isso? Você sabe o que é, Spencer. Eu não vou assinar isso. Você realmente não tem escolha. Você entra na minha casa, com papéis de divórcio, e nem me deixa vê-lo? E de quem é culpa nisso? Você se lembra do seu pequeno episódio no tribunal? Ele é meu filho! E você? Você está mantendo o refém de mim. Como você se atreve? Eu não fiz nada além de lhe dar chances de ter algum tipo de relacionamento com ele. E você fez nada. Você cagou pra isso. Como sempre fez. Quantas vezes você já apareceu bêbado, de ressaca? Quantas vezes você pode se esquecer dele e não dando a mínima? Só não... Não diga que a culpa é minha. Está bem. Mas eu não vou assinar isso. Ainda não. Você ainda é minha esposa. Vamos resolver tudo isso. Vamos ser novamente uma família. Quando você era jovem, eu amava quem você era. Agora, eu não conheço esse cara. E isso... Isso é o que mais machuca. Assine os papéis. É o que é melhor pra nós três. Aproveite sua bebida. Não é o que é melhor. Podemos falar sobre isso?
Maldição, Spencer. Um dos bons ali. Frankfort, Michigan. Há 3 anos. E essa não é a primeira de que eu ouvi falar em água doce. Eu sei. As chances de ganhar uma loteria ou um meteorito caindo do céu são maiores do que encontrar um tubarão nos Grandes Lagos. Mas há mais de 100 relatos de testemunhas oculares dos tubarões nadando pelo Mississippi até o Illinois. Dada a distância entre o Golfo do México e do Lago Michigan, eu tenho de sugerir que se um tubarão com um caso extremo de desejo de viajar pode fazer isso até o rio Illinois, certamente poderia jogar um terço do caminho e acabar no seu quintal. Veja, o truque único é que os tubarões touro têm rins que reciclam sal vital para as células animais. Normalmente, outros dentro da água doce diluiriam o sal, causando ruptura das células, matando-o. Não o tubarão touro. Ótimo. Vejo isso muito. Quando as pessoas leem artigos da revista sobre ataques de tubarões ou eles ligam o History Channel durante uma semana por ano, de repente todos se tornam um especialista. Mas guarda, no Texas, Michigan, Mississippi, a Amazônia. Quando Hamlin me ligou, eu dei uma olhada no que ela tinha. Vê isso? O tamanho e a profundidade dessas feridas corresponde ao de apenas uma espécie. Isso não é um truque do sol, ou das ondas, ou de muito álcool. O que você está lidando é um tubarão. E, pelo aspecto, um tubarão faminto. Agora há algumas boas notícias. Com a falta de qualquer água salgada ou comida apropriada, e com as temperaturas mais frias chegando, eu acho que este problema do tubarão não vai durar para você por muito mais tempo. Desde que você tenha fechado o lago, eu acho que a coisa do tubarão vai desaparecer muito rápido. Você fechou o lago, certo? Thank you.
Senhor prefeito. Senhor Harper, que bom que te encontrei. Este é um momento ruim? Quem é essa? Ah, ela está comigo, advogada. Posso? Sobre este problema, este pequeno problema que temos com o nosso lago ao norte, a legista Hamlin, ela esteve aqui para falar com você, não esteve? Ela esteve. E o guarda florestal? Ele veio até aqui e lhe fez uma visita. Isso mesmo, ele saiu apenas uma hora atrás. Olha, senhor prefeito, o que você quiser saber, eu posso assegurar que eu informei seu guarda florestal. Sabe de uma coisa? Eu adoro pescar. Uma vez eu pesquei um peixe-espada do Florida Keys. Chegou a ter 2 metros e 40 de comprimento e 100 quilos. Levei 2 horas para puxá-lo. Agora eu sei que você disse ao Spencer que temos um tubarão em nossas águas. Pessoalmente, se fosse a família dos Marlies que queriam povoar o lago, eu diria: traga-os. Quero uma revanche. Mas não estamos falando de Marlins. Isso seria impossível. Estamos falando de um tubarão. Um tubarão-touro. Isso mesmo. Eu dei o relatório ao guarda florestal. Braços e pernas amputados, as mordidas não são difíceis de encontrar. Dê uma olhada nisso. Isso foi há 6 meses. 3 estados ao norte de onde você está. Cuidado, cuidado. Cuidado aí, cuidado. Caramba! Cuidado, cuidado aí, rapaz. Meu Deus, segura essa coisa. O barco encheu de água aqui, cara. Oh, meu Deus. Olha pra nadadeira. Olha a nadadeira dele. Oh, meu Deus. Cara, isso é tipo 2,7 a 3 metros de tamanho. Isso não é tipo 2 metros. Isso é enorme. Oh, caramba. Você viu isso? Eu não sei. Cara, ele atacou a gente. Ele literalmente atacou a gente. Com o que você está lidando aqui é uma possibilidade muito real. Olha, cuidado. Oh, meu Deus, espera aí. Ah, merda, espera. Será que a diretoria do Ocean Institute compartilharia sua convicção sobre essa teoria do tubarão-touro? Não é uma teoria, é um fato. Eu duvido que eles ficariam felizes em ter um grande impacto em seus financiamentos, porque um de seus cientistas loucos estava espalhando rumores errôneos sobre tubarões em lagos de água doce. Desculpe, onde você quer chegar? Somos pessoas muito poderosas, Sr. Harper. Você me faria um favor? Você nos deixaria a sala? Então... Pode ser um problema. Não estou lhe pagando para afirmar o óbvio. O que temos para isso? Contenção. 13 homens concorreram contra você. Todos eles pensaram que tinham uma chance. Eles perderam. Nós não chegamos aqui esquecendo como pagamos nosso aluguel. E agora eu estou competindo contra o maldito tubarão. Não distorça minhas palavras. Não estou dizendo que ganhamos. Eu estou dizendo para tirarmos as pernas da história. Depois seu coração. E como fazemos isso? Quem mais sabe? O guarda florestal. O alcoólatra? O que isso importa? Ele é o mais fácil de desacreditar. O xerife? Ele não é um problema, confie em mim.
Ele quer isso em sigilo tanto quanto eu. Ok. Mantemos as famílias das vítimas em silêncio por um pouco mais de tempo. Até que possamos esboçar algo a nosso favor. Se qualquer um falar, nós conhecemos o elo mais fraco. Tudo o que temos que fazer é soltá-lo e você parecerá um grande herói. Ok. Tudo bem, então. As peças estão todas no quadro. A menos que haja mais alguém que saiba do seu problema. Não se vire. Fique calma. Isso é simplesmente dois funcionários públicos tendo uma conversa amigável. Há tantos tipos de bravura nesse mundo. Às vezes, bravura significa dar sua vida para algo maior que você mesmo ou para outra pessoa. Às vezes, isso significa desistir de tudo o que você já conheceu, tudo o que você já amou, em prol de algo maior. Às vezes, não. Às vezes, bravura simplesmente significa ranger os dentes através da dor, do trabalho cotidiano, caminhando para uma vida melhor. E fazer aquilo que lhe é pedido, quer você concorde ou não com isso. Ok. Senhor prefeito. Eu não preciso que você diga nada agora. Mas esse último tipo de bravura que te falei, esse é o tipo de bravura de que você vai precisar agora mesmo. Estaremos em contato. Aproveite o resto do seu almoço. Aqui é Hamlin. Não pense, apenas ouça. Você vai voltar para o seu escritório esta tarde e vai apresentar o relatório daquela garota morta. A única diferença é que agora, quando você o arquivar, você vai deixar a causa da morte em branco. Entendido? Hamlin? Sim, eu entendi.
atrasado. Pelo menos dormiu? Você tá horrível. É um tubarão-touro. Precisamos fechar o lago. Tubarão-touro? O que lhe dá certeza? Ouviu o que eu disse? Eu ouvi. Mas fechar o lago? Com os turistas entrando? Ha! Não dá pra acessar esses dólares de impostos. Eu estou pronto pra reeleição dentro de 2 meses e meio. Não posso lidar com esse tipo de ação. O que não pode lidar, Wilson? Uma criança sendo comida por um tubarão? Não posso me dar esse luxo. O que você está escondendo? O cara do Instituto Oceano? Fui ouvir. Os tubarões-mães não permitem que seus filhos caçem por conta. Isso. Mas o tamanho do raio da mordida da garota morta diz que estamos olhando para um tubarão, não dois. O que houve com o tubarão-mãe? Seu melhor palpite? Não sobreviveu ao nascimento. Então temos um tubarão morto debaixo d'água. E outro em busca de mais refeições. E está com muita fome. Você passou isso ao prefeito? Acabei de chegar, Pat. Primeiro rosto que vejo. Precisamos de mergulhadores para confirmá-lo. Ou confiamos no especialista e assumimos que o tubarão está se alimentando. Não temos outra escolha. A mãe está morta. Precisamos entrar no barco. Não posso manter a mãe daquela menina quieta por muito tempo. Não, o que você precisa fazer é fechar o maldito lago. Cortar o acesso de comida. Não temos que fazer isso se matarmos a maldita coisa primeiro. Ainda sou a porra do xerife da cidade. Até onde eu sei, você responde a mim. Certo. Certo. Então vá procurar um barco. E nós mataremos essa maldita coisa. Mas vamos ficar bem calados sobre isso, ok? Ninguém tem que saber sobre nós, a não ser nós. Enquanto isso, vamos ficar com toda a história dos testes de água. Ei, eu não quero histeria em massa. Você me entendeu? Pode deixar. O prefeito tá aqui pra vê-lo. Mande-o entrar. Mórbido. Que pena. Ele era um homem bom. Vai ser difícil de substituir. Obrigado por ter vindo. Sente-se. Onde conseguiu isso? Foi o delegado que trouxe. Ele não sabia mais o que fazer com isso. O lago tem 50 quilômetros de comprimento. Eu entendo isso. Se você me permite chamar a patrulha do porto... Não, nenhuma patrulha de porto. Muita atenção negativa. Sabe, qualquer um pode tomar o mastro de um navio em águas calmas, mas quando as ondas ficam maiores, já não é tão fácil. Não podemos simplesmente sentar e aproveitar os bons momentos. Temos que resistir a tudo isso. Aprecio a conversa animada, mas, senhor... Não é uma conversa animada, guarda. Isso é uma promessa. Essa cidade não tem visto um assassinato em mais de meio século. Um tubarão nessas águas? Nunca se ouviu falar. O xerife Wilson está morto. Eu posso lidar com o fim da confusão.
Mas você tem que lidar com esse desastre e cumprir a sua parte do acordo. Acordo? Faça seu maldito trabalho para que eu possa salvar o meu. Preciso saber o que você vai fazer a respeito do problema do tubarão. Tem um alvará chegando. Eu pedi ao Wilson para fechar o lago, mas ele se recusou. Podemos fechar o lago sem fechar o lago. Meu escritório fará uma declaração. Trabalho sendo realizado na barragem. O xerife Wilson é outra história. Mas o exame da médica legista vai levar alguns dias. Talvez o tempo suficiente para que encontremos algum tipo de resposta. Não há resposta. Temos duas pessoas mortas. Agora as duas opções que eu vejo é que cortamos o acesso ao alimento e esperamos que o tubarão morra de fome. É isso. E você é a autoridade nisso. Falei com os especialistas. Dirigi até o Ocean Institute. Essa cidade pode sobreviver a qualquer coisa de pé. Gatos selvagens, tubarões. Há apenas uma pessoa por aqui que vai arcar com as culpas por esse tipo de coisa. É sempre um prazer vê-la, Rima. Vamos ver se está com fome agora, seu filho de uma puta. Sim. Sim, não, eu sei. Não olhei o maldito calendário. Sim. Não, tudo bem. É trabalho. O que você quer que eu faça? Não, ainda não terminamos de falar sobre a assinatura do papel. Não, eu tenho que ir. Já? Sim. Você esqueceu, não foi? Não, só achei que seria mais tarde, só isso. Ei, o que eu te disse sobre trazer arma pra casa? Desculpa, pai. Está tudo bem. As desculpas não levarão a lugar nenhum. Sim, senhor. Escute, eu estarei de volta pra te buscar no domingo, ok? Qualquer coisa você me liga, tá bom? Tenha um ótimo final de semana. Sim. Ela ainda está brava? É, você está ferrado. Sim, foi o que eu pensei. E está mantendo limpo como eu lhe mostrei? Sim. Ótimo. Responsabilidade te ensinará como fazer as coisas por si mesmo. Não há TV no quarto de hóspedes.
Assim sobre isso, sim. Fique no meu quarto. Tenho que trabalhar esse final de semana. Ei, não faça bico. Vamos chamar o tio Gary. Ele vem aqui nos fazer companhia até eu voltar. Eu tenho 13 anos. Eu não preciso de uma babá. Além disso, ele não é mesmo um tio de verdade. Ele é apenas um cara de suas reuniões do AA. Sério? Eu mereço isso. Mas preciso que você fique em casa. A mãe disse que você estava trabalhando no lago? Sim, não é nada. Estamos apenas procurando algo. Mas eu quero que você fique fora da água neste final de semana também. Não quero você lá embaixo com seus amigos, flertando com garotas. Certo, fique fora da água. Ei, preciso ouvir você dizer isso. Vou ficar fora do lago. Ficar fora do lago, promete? Prometo. Muito bem, você me prometeu. Está com fome? Eu posso comer. Talvez temos que fazer um pedido, mas vamos ver. Tudo bem, sua comida é uma porcaria mesmo. Sim, eu sei. Eu te amo, filho.
vem, seu filho da puta. O quê? Ah, eu não tenho tempo para isso agora, amigo. Eu estou um pouco ocupado aqui. Passa para o Grant, ele está na casa. O que você quer dizer quando ele não está em casa? No lago? Ah, estou a caminho. Merda. Droga! Perfeito. Porra! Grant! Grant! Maldição, filho! Grant! Maldição, filho! Merda! Saia da água! Grant! Grant! Saia da água! Saia da água! Oh, meu Deus! Ah, merda! Vem pras minhas costas! Me escuta, me escuta. Tem um tubarão no lago. Preciso que se agarre em mim e aguente até chegarmos à costa. Certo. Não olhe para trás, filho. Vamos lá, vamos lá. Está tudo bem. Vamos lá. Temos que nadar, rapaz. Estamos quase lá. Estamos quase lá. Quase lá. Deite, amigo, sim. Bem, ei, olhe para mim. Fique comigo. Me escute. Oh. Ei, me escute. Preciso te levar, eu tenho que cuidar disso, está bem? Tem que ser corajoso. Agarre no meu pescoço. Agarre no meu pescoço em 1, 2, 3.
Que diabos você estava pensando? Spencer! Pontos, tá bem? Ele vai ficar bem. Eu não tô falando sobre isso. A viagem inteira ele disse que foi atacado por um tubarão. Isso é verdade? Oh, meu Deus! E você não me disse! Teria feito alguma diferença? Não. Eu não teria trazido ele aqui se eu soubesse disso. Você sabe que ele adora água. Ei, eu disse a ele para ficar fora do lago, ok? Ele mentiu para mim também. Tudo bem. Eu posso ficar aqui essa noite, então. E eu levo ele para casa amanhã de manhã. Mas que diabo tá acontecendo? Há um tubarão no lago. Não me pergunte como, mas ele sobreviveu. Já matou 3 pessoas. E isso não tá nas notícias. E de alguma forma você é responsável por isso? Precisam de um bode expiratório. Você está olhando para ele. Spencer, eu conheço você. Seja o que for, não pode servir a 2 senhores. Estou limpo. Pelo nosso filho, estou limpo. O que você vai fazer? O prefeito não quer que eu chame atenção para isso. Não dá para contratar um cara para matar um tubarão. Tem que ser eu. Eles estão só esperando uma saída antes que a coisa exploda na cara deles. O que é? O que acabou de dizer? Eu disse que eles vão culpá-lo por causa disso. Não, não, depois disso. Vai explodir na cara deles. Eu posso ajudar. Vamos lá. Nola Holt! Vem aqui fora! Ah, merda! O quê? Por que veio até aqui? Pra prender meu traseiro? Não, eu vim aqui para ajudá-lo. Me ajuda? Sim. Quem é ela? É minha esposa. Ex-mulher. Nada ainda foi assinado. Vocês precisam entrar num acordo. Esqueça isso, Nola. Não é por isso que eu estou aqui. Estou aqui porque preciso de você tanto quanto você precisa de mim, ok? Ah, é? O que quer de mim? Quer fazer desaparecer essa coisa do tubarão? E se safar ao fazer isso, preciso que faça algo por mim. Tá bom, qual que é? Você tem alguma coisa que exploda? Agora pense. Dinamite, pólvora, qualquer coisa. Tenho C4. O quê? O quê? C4. Quer alguma coisa que exploda, não é? Então é isso aqui que você quer. Por que que você quer sair? De onde você conseguiu C4? Porra, vai me fazer muita pergunta, é? Quer a porra do material ou não quer? O que quer por isso? Tira o xerife de cima de mim. Combinado. Obrigado, Nola. Não esquece de cutucar com o bastão. Pou! Não é, Macho Man? Aqui, assuma a frente. Qualquer coisa que aparecer na superfície, atire. Se eles tiverem águas rasas, tudo o que eu tenho que fazer é fazê-lo engolir isso. Ok. E depois? Então, nós o desfazemos em pedaços com isso. Muito bem. Isso deve chamar a atenção dele. E agora? Agora? Agora esperamos. Eu não entendo.
Essa maldita coisa já deveria estar aqui. Estou quase sem isca. A gente devia se mudar para um lugar diferente. Águas profundas não funcionarão se tivermos que entrar. Entrar? Tipo, entrar na água com o tubarão? De que outra forma você espera que ele engula seu? Eu não sei, eu pensei que a gente ia chegar perto o suficiente pra jogar na boca dele. Sério? Sim, isso seria mais fácil. Você não tá falando sério mesmo quanto a isso? Ah, o quê? O que é isso? Hã? De repente você se importa com o que acontece comigo? Precisava dessa pessoa antes, não agora. Eu também precisava. Ah, merda! Isso não está funcionando. Eu vou entrar. Só dê um tiro certeiro. Não! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Lá vão, hein? Vamos. Vamos. Nós conseguimos. Tô feliz que você vai começar de novo. Todos vocês. Vou sentir sua falta por aqui, guarda. Não, o cara novo vai se sair muito bem. Além disso... Sair assim não é o mesmo que desistir. Parece que eu não consigo encontrar essa sua garrafa térmica em nenhum lugar. Não, já se foi. Eu não preciso mais dela. Bom, se você quiser um dia parar e fazer uma visita, saiba que sempre terá um pote de café pra você. Acredito que sim. Obrigado, Rima. Tubarão Touro. Eu tô trabalhando no meu livro agora, boba. Eu não terminei ainda, mas eu tô trabalhando nele bem rápido. Vai ser lançado logo. Primeiro eu vou sair no lago, vou buscar o meu jantar. Pegar babatana desse peixe Pung Tang, tá entendendo o que eu quero dizer? Babatana de tubarão. tá bom, eu te ligo de volta, beleza. Puta merda! Tá frio! Eu vou te pegar hoje, rapaz! Isso aí! Beleza.
É, isso aí! Lá vamos nós. É. Capítulo 1. Terror na água. Hoje é 3 de outubro de 2021. Já fazem 3 semanas que a cidade sonolenta foi assolada pelo Tubarão do Lago. Já fazem 3 semanas que essa cidade... Que a cidade foi assolada pelo predador silencioso conhecido como Monstro do Lago. Já se foram 3 semanas que essa cidade sonolenta foi assolada pelo Tubarão Estrela Solitária. Essa porra vai ser um best-seller! Coisa boa! Garotão! Maldito! Maldito filho da puta! Porra, parece que essa merda prendeu em alguma coisa! Porra, tá preso em alguma coisa? O que que é isso? Ah, droga! Onde tá isso? Onde tá? Merda! Aqui é Nolan Holt, confirmando o pior dos medos. O monstro do lago ainda continua vivo, fica ligado. Ah!